Fala galera, chegando aqui na Explode, agora bate aquele treino, aí ó, e hoje o treino vai ser com o atleta Men's Physique aí que vai subir semana que vem, o César, junto com o treinador Moreira, então acompanha aí que vai ser top. Galera, cheguei aqui na academia Explode, quem não sabe aí é do Felipe Franco, do Rodrigo, valeu Rodrigão, tamo aqui junto, firme e forte. E o projeto, galera, tá andando, o projeto tá da hora, a academia dá um suporte bacana aí. E coloquem nos comentários aí também vocês os treinos que vocês gostariam de ver, algumas dúvidas que vocês queriam que o meu treinador tirasse. Hoje vamos gravar aqui com o Felipe Moreira, que é meu treinador, e ele também tá preparando o César. Vou colocar o Instagram dele aí embaixo, César Natural, pra vocês acompanharem também, porque ele vai subir agora semana que vem. No Men's Physique, estreantes. E eu até vou filmar lá pra vocês o campeonato certinho, pra vocês verem. E hoje vamos bater um treino de Men's Physique aqui na Explode, pra mostrar pra vocês mais ou menos o que precisa, vai, na categoria Men's Physique, que é a que eu pretendo subir. E aprender, né? Porque aprender sempre é bom. Tamo junto, acompanha o treino aí e é nóis. Então galera, tô aqui hoje novamente com o treinador Felipe Moreira e com o atleta César. Sigam eles lá no Instagram, já vou deixar aqui embaixo para vocês seguirem, César Natural, treinador Felipe Moreira. E César, você vai competir semana que vem, qual a expectativa, qual categoria, fala um pouco pro pessoal aí. Bom, meu nome é César Augusto, conhecido aí nas redes sociais, no Instagram como César Augusto Natural. Bom, vou falar um pouco de mim, eu treino já há 10 anos, né? Um bom tempo, porém, durante um bom tempo, treinar pra mim não era prioridade, né? Eu tinha outras prioridades como trabalhar, estudar. Eu sou administrador, né? De uma área que não está relacionada ao esporte. Mas aí, uns 3 anos atrás, eu comecei a levar esse hobby, que era treinar, era um hobby pra mim, mais a sério. Então eu comecei a pesquisar mais, me instruir melhor. E aí foi aí que eu conheci a categoria Men's Physique. E desde então eu comecei a treinar a fim de preparar meu shape para se enquadrar nos padrões da categoria. E aí esse ano eu comecei um trabalho mais sério para atingir esse objetivo. Foi aí que eu procurei o treinador Moreira, o nutricionista Rodrigo Moreira também. E aí 5 meses se passaram, estamos aqui às vésperas do campeonato. E a expectativa tá grande. Faltam 7 dias, né? A adrenalina já tá a milhão. Você vai na expectativa. E todo mundo fica meio ansioso, como vai ser a última semana, o treino vai ser aquele treino mágico, aquele que é o pump pra ganhar o campeonato. Nada disso, não tem isso. Última semana é detalhe só, é coisa simples. Então vamos focar no detalhe que tá precisando e embora. O trabalho que tinha que ser feito já foi feito. Muito tempo. Então é isso, galera. Acompanha aí. Depois da vinheta, tamo junto. De suma importância, aquecimento. Sempre fazer o aquecimento da articulação, fazer rodar líquido sinovial pela sua articulação. Vamos lá, amplitude máxima, amplitude. Isso. Mais velocidade, vamos. Desce mais, César. Aí, elevação lateral. Então, não tem essa. Ah, vou treinar ombro, vou fazer 5 minutinhos de esteira para aquecer. Aquecimento é no aparelho, é no exercício. Vai treinar ombro, aquece o ombro. Vai treinar perna, aquece a perna.
Vai treinar abdômen, aquece o abdômen. Não tem que fazer esteira. Frontal. Então, galera, hoje a gente vai fazer um treino de peito e ombro aí, né, a deficiência do César, tá? Na categoria Men's Physique também exige um ombro bem volumoso e um peitoral. Nessa fase final a gente vai estar dando atenção pra isso e pra panturrilha também. Então acompanha o treino aí. Estende mais o braço. 15, boa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais duas. Isso, que o treino ia ser leve. Segundo exercício, galera, já fizeram elevação lateral, 5 de 15. Agora vamos fazer 3 de 20 a 30 repetições aqui no desenvolvimento do halter. Estamos dando prioridade ao ombro e depois o músculo secundário vai ser o peitoral aí, que a gente vai trabalhar em segundo plano. 1, 2, desce mais, 3, desce mais. 4, desce, 5, 6, 7, 8, vamos, Thiago, vamos, Thiago. Vamos, vamos, 9, 10, vai, César, 11, vamos, 12, vai, vai, César, 13, pump, 14, 15, 16, 17, 18, vamos, 19. Isso! Muito bom. Qual foi? Vamos, Thiago. Pega o de 16 aí. Vamos. Vai. Bora. 1. Não estende o braço. 2. Desce. Isso. Vamos. 3. Vamos. 4. Isso, Thiago. Vamos. 5. 6. 7. Bora. 8. Vamos. 9, vai, 10, vamos, 11, vamos, 12, vai, 13, 14, mais uma, 15. Então pode ver que eles estão se desgastando só com o volume de repetição, só com o volume do treino, tá bom? Então a gente tem então, repetições altas e a carga não tão alta. Olha o ombro dele como tá já. Bora. 18. Não, pode continuar com 16. Ah, se der 14. Vamos. Pump mesmo. 3, 4, desce mais. 5, desce. 6, vamos. 7, vai. 8, 9, 10, vamos. 11, vai. 12, vai, caralho. 10, vamos, vamos. 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20. Muito bom. O César terminou a terceira repetição dele. Agora o Penésio vai para a última. A última terceira dele também. Sobe todos, tranquiliza. Vai. 1, 2, 3,
7, 8, 9, vamos. 10, vai. 11, vamos. 12, vai. 13, vamos. 14, vamos. 15. Compensa 14, vai, solta esse pé o 14. Seis, 17, 18, 19, 20 mais 5, vai. 5, 4, 3, 2 e 1. Boa! Fácil! Fácil! Superior do cultural. 2, 9, 3, bora. 4, amplitude, amplitude. 5, isso, vamos. 6, bora. 7, vamos, César. 8, isso, vamos. 9, vai. 10, vamos. Desce mais, sobe menos. 11, vai, mais pump, vai. 12, vai. 13, vai. 14, desce bem. 15, isso, vamos. 16, vai. 17, vai. 18, 19, 20, mais um pouco. 21, 22. Mas tá bom. Isso. Vamos. Bora. Sobe mais, chato. Sobe. Sobe. Sobe isso, César. Sobe, César. Isso. Vamos. Sobe. Sobe, César. Isso. Vamos. Mais. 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 Vamos. Mais. Mais. Mais uma. Aí. Então, galera, estão fazendo aí supino inclinado, tá? 15, 20, 25 no máximo repetições. E logo na sequência vai mandar a elevação frontal no banco inclinado mesmo. Aí é sem repetição, é até a palha, até morrer mesmo. Pra ficar assim. O Thiago já tá sentindo o gostinho da fase final aí. Quando ele for subir, ele já tá vendo como vai ser mais ou menos. Galera, 40 segundos no máximo de descanso. Então, como eles estão terminando em dois, um terminou, o outro já começa. Um terminou, o outro já começa. Sem muita pausa. Vamos, vai, espanta. 11, espanta. 12, vai. 13, vai. 14, vamos. Vamos, 18. 19, 1, 2, 3, bora.
Thiago. Vamos, Thiago. Mais 13, vai mais 14, vai mais 15, 16, 17, 18, 19 e mais uma. 20, porra. Resumo do exercício. Seraba, desceu até o peitoral. Quando subir, não é pra fazer a extensão total do cotovelo. Quando você faz a extensão total do cotovelo, você relaxa o peitoral. Então, ó, desceu, sobe semiflexionado, desce de novo. Sobe semiflexionado, desce de novo. Como deles vai ser muita repetição, então a velocidade vai ser um pouco mais alta. Beleza? Agora vez o Thiago aqui, ó. Vai, Thiagão. Bora. Bora? Bora. Sabe qual é o maior problema? É que ele não falou o treino pra gente ainda. Então é tipo surpresa, entendeu? E se eu contar, perde a graça. Vocês não acham? É. Manda um comentário de vocês aí, o que vocês acham? Se eu devo contar o treino antes ou se eu devo fazer surpresa com eles? Vai, 5, 4, 3.
3, 2, 1. Então, galera, agora último exercício, último bisset, na verdade. Vamos fazer o pec deck voador com pico de contração. Quero que ele fibre mesmo o peito. E vamos fazer o pump na elevação frontal com anilha. Eu sei que eles já fizeram elevação frontal lá no banco inclinado. A gente só vai lapidar aqui, pois o foco é o ombro. Vocês vão estar notando também mais facilmente no Thiago, que é um pouco mais claro, a fluxo de sangue. Não sei se dá para vocês perceberem aqui, ó, a marca branca que fica. Isso é sangue circulando. Quanto mais sangue na musculatura, mais nutriente, mais proteína, mais sais minerais. Tudo que o músculo precisa está no sangue. Quem faz isso girar é o sangue. Então, quanto mais sangue na musculatura, melhor. Vamos lá agora. Para vocês estenderem o pico de contração, fazer umas 12. Vai fazendo aí. Fecha pico de contração. 1, 2, volta. Pico de contração não é só parar 2 segundos. Pico de contração é deixar o peito duro durante 2 segundos. Parecendo uma pedra. Se quiser bater o celular aqui para ver o barulho que faz, tá duro. Vamos. 1, 2, volta. 1, 2, volta. Isso, vamos. Boa, César. Fibra, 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 fibra. Isso, volta. Fibra, fibra. Isso, vamos. Mais, mais. Fibra, fibra, volta. Fibra, fibra, volta. Fibra, volta. Isso, mais duas, vamos. Fibra, voltou, mais uma. Fibra. Aê, duas. Agora já vamos de 7 com elevação frontal lá, Cezinha. Isso. Manda bala, aqui mesmo, aqui mesmo, aqui mesmo. Aqui mesmo. Manda bala. Vai, isso, vamos. Sobe aqui, vai. Sobe, vai. Sobe, vai. Vai, mais, mais, mais. Mais, vamos, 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 vamos. Vai, mais, mais, vai que você consegue, vai que você consegue mais. Isso, vamos, vamos, vamos. Vamos, mais, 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 eu quero mais, eu quero mais, eu quero mais, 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 sempre mais, isso, isso, isso. Não, vou deixar isso acabar. Tá começando a faltar. Entendeu o que é fadiga? Entendeu o que é falha? Não é começar. Ai, professor, tá doendo, tá ardendo. Foda-se. Importante, não consegui mais realizar o exercício. Certo? Desculpa pelo palavrão aí. 1, 2, volta. 1, 2, volta. Observem aí o que eu falei pra vocês do sangue. Fecha. Pegou? Trava. 2. Isso, vamos. Bora. Isso, vamos. Abre. Vamos, frontal. Bora. Tá te fazendo? Não. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Bora. Sete. Oito. Vamos. Vai. Vamos, vamos, vamos. Mais, mais, vai. Vai, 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 vamos, vamos, espanca, espanca, mano. Falta muitas ainda pra acabar. Pode vai. Parar, vai, não pode parar, não pode parar. Pode parar, vai direto, vai direto. Quando tiver que parar, vai parar sozinho. Vamos, vamos, vai. Vamos, mais, mais, vai, mais, vai, mais, vai, mais, vai. Mais, Thiago. Vamos, Thiago. Vamos, Thiago. Vamos, só aí, tá vendo? Ele faz cada cara, né?
Thiago vive reclamando que eu coloco exercício sem falar, que eu vou passando, que eu mudo o peso sem avisar nada. Então vamos preparar uma surpresa pra ele também, então. Chega aí, se liga só na notícia. Tem mais? Thiago, agora pra fechar mesmo, de verdade, vamos fazer só mais um, tá bom? Ah, você falou que eu sou jeito da surpresa, então tem que ter uma surpresa no final, né? Surprise, motherfuckers. Último exercício. Mais em cima, César. Dois, estufa mais a caixa torácica, isso. Três, vamos. Quatro, isso, vamos. Cinco, isso, vamos. Seis, vai. Sete, vamos. Oito, vamos. Nove, vai. Dez, vamos. Onze, vai. Doze, vai. Treze. 14, espanca essa porra. Isso. Agora sim, galera, fechou o treino. Thiagão, da hora, parabéns. Obrigadão. Cezinha sem palavra. É nóis, top. E vamos pra cima, estreia tá logo aí. É nóis, mano. Tamo junto aí. Essa é a rotina, galera, não tem erro. Se você fizer tudo certinho, você vai conseguir. Então, galera, só dar um feedback do treino total aqui pra vocês. Antes o César tava trabalhando com bastante carga. A gente queria desenvolver, criar fibra muscular. Tem até o vídeo do Bambam com o Felipe lá, vamos criar fibra muscular, porra. Era isso que a gente tava na estratégia de início, só que agora tá na fase final. Então, quanto mais qualidade, mais definição ativa a musculatura do César, melhor. Então, por isso que aumentamos as repetições e diminuímos o número de exercícios. Então, fizemos 3 para peito e 4 para ombro, que hoje o pico foi o ombro. Daqui mais 2 dias, ele vai treinar com foco no peitoral e o ombro de manutenção. Beleza? Agradeço a vocês aí. Se tiver alguma dúvida, alguma sugestão, peço que vocês mandem aí. É nóis. Muito obrigado, galera. Obrigado, galera. Valeu aí. Obrigado, Thiago. Tamo junto. Espaço aí no canal. Tamo junto, mano. Tamo junto. Semana que vem aí eu mostro um pouco do campeonato pra vocês e a performance dele lá, beleza? Tamo junto. Fechou? Já compartilha, deixa aquele like, se inscreve no canal. Siga aqui embaixo também as redes sociais deles, beleza? Treinador Underline Moreira e César Natural. Snap, Fê Treinador, posto minha rotina diária, posto vários treinos dos meus outros alunos, não só do César, mas posto de vários outros alunos, mulher, treino de glúteo, treino de posterior, treino masculino, vários treinos lá. No Snap, César Augusto SS, no Instagram, César Augusto Natural. Valeu, é nóis. Tamo junto e é nóis. Valeu.